e a equipe do comandante Rosset apresentam as boas-vindas a bordo do Boeing 737-700 para o voo 1431 com destino à cidade do Rio de Janeiro, Aeroporto Internacional Maestro Antônio Carlos Jobim, Galeão. A responsável por este voo é a comissária Ana Veiga.
Sejam bem-vindos ao Rio de Janeiro, são 17 horas 39 minutos, horário local. Permaneçam sentados com seus cintos afivelados até a parada total da aeronave, que os avisos luminosos de atar cinto se apaguem. Passageiros a Curitiba do voo 1448 devem permanecer a bordo, observando a nova numeração de seus assentos, pois esta aeronave efetuará o seu voo. Aqueles que fazem conexão neste aeroporto para Porto Alegre, Recife, Brasília, São Paulo, Salvador, Curitiba do voo 1450 e Atlanta devem desembarcar apresentando-se ao nosso pessoal de recepção interna que estará à sua disposição. Lembrem-se dos pertences trazidos a bordo. Tchau, obrigada. Cara, a melhor parte da tarde foi boa, né? Eu não sei você, mas a mulher pegou uma estradinha, ela vai viajar. Pô, chega em casa, coisa mais boa. Ela pode ficar assim, tipo assim, tá chegando de cinema, mas tudo ela chega. E ela está, né? Boa tarde,